E aí, galerinha, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Michele e hoje eu trouxe para vocês alguns exercícios para membros inferiores. E também nós faremos alguns exercícios com isometria. É o momento onde você fica posicionado sem movimentação, só aumentando a carga do peso do seu corpo. Tudo bem? Então, hoje vocês vão precisar de duas garrafinhas com água. Ou se você tiver halteres na sua casa, utilize os halteres, ok? Nós faremos 12 repetições para cada exercício e 20 segundos na isometria. Tudo bem? Vamos lá comigo então, gente? Bora! Não se esqueçam de colocar um tênis confortável que não escorregue e uma roupa confortável. Em clima de festa junina, hein? Ó, o ambiente como tá. Vamos lá então. Primeiro exercício, vocês vão manter segurando as garrafinhas, cotovelos estendidos, braços relaxados. Afastamento dos pés na largura do quadril de vocês. E vocês vão manter os joelhos semi-flexionados, tudo bem? Então, ó, contrai o abdômen. Mantém segurando os halteres ou as garrafinhas. E inclina o tronco à frente. 12 repetições, então vamos lá. 1. Volta na posição inicial. 2. Volta na posição inicial. 3. Devagar, não tenha pressa. Cuidado, não perder a respiração. 4. Inspira, solta o ar embaixo. 5. Voltou. 6. Mantém ombros para trás. 7. Volta à posição inicial. 8. Só mais um pouquinho. 9. Aproveita que está fácil. 10. Devagar. 11, mais uma para acabar. 12, aí, muito bem. Agora nós faremos com esse mesmo posicionamento do afastamento dos pés, largura dos ombros, nós faremos o agachamento, ok? Então, a movimentação como se você fosse sentar. Lembrando que no momento que você flexiona os joelhos, é importante que você não deixe o seu joelho vá para frente, porque você vai forçar essa articulação do joelho, tudo bem? Tenta manter os seus joelhos alinhando com o tornozelo de vocês, ok? E ombros para trás, mantendo aqui, ó, as garrafinhas à frente, palma das mãos para trás. Contrai o abdômen e vocês vão descer aqui, ó. Sentou e voltou. Vamos lá? Calma, desci. 1. Volta, desci. 2. Sentei, contrai o abdômen. 3. E volta. 4. Tem que sentar, hein, gente? Vamos lá. 5. E devagar. 6. Inspirou. Solta o ar na descida. 7. 8. Vamos junto. 9. Tá acabando essa parte. 10. 11. A última. 12. E agora vocês vão manter, ó, o posicionamento, vamos fazer a isometria aqui, ó, segura. 20. Voltou muito bem, olha que beleza. Aí. Relaxa o corpo, chuta, relaxa. Isso. Agora nós faremos sem as garrafinhas, ok? Vamos treinar aqui, ó, a movimentação. De preferência, tem que fazer sem assim, o apoio. Se vocês não conseguirem, tudo bem. Uma perna vai manter apoiando no chão, joelho semi-flexionado. Com a outra, eu vou manter o joelho, próximo de joelho. E eu vou fazer essa movimentação aqui, ó. Calcanhar lá no bumbum e manter o joelho próximo de joelho, ok? Alinha a postura, contrai o abdômen e vamos lá. Puxou? 1, 2, 3. Se conseguir, mantém sem apoio, hein? 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá fácil, né? 9, 10,
Então, não fica com as costas relaxadas. Alinha a postura, ombros para trás, contrai o abdômen e vamos lá. Um, dois, se possível, não apoie no chão, ok? Três, quatro, joelho, próximo joelho, cinco, seis, concentra aí, sete, oito, calcanhar no bumbum, nove, dez, só o peso da perna, hein? Onze e doze, muito bem, agora segura, mantém segurando, um, dois, três, quatro, cinco, seis, concentra, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Muito bem, cansou tua perna também, né? Ah, tá pensando que é fácil, né, gente? Vamos lá então, agora vamos manter os pés afastados. Afasta bem. Eu vou manter a ponta dos meus pés na diagonal, ok? Alinha a coluna. E eu vou flexionar os joelhos, ok? Vamos fazer o agachamento sumo. Então, ó, vou flexionar os joelhos e desci. E voltei. Sim? Molezinha? Agora vai, então, 12 repetições. Alinha a coluna, contrai o abdômen. Vamos lá, desceu. Um. Dois. Desce enquanto você conseguir, hein? Três. Quatro. 5, 6, lembra que o tênis não pode escorregar, em 7, 8, 9, 10, 11, 12, segura embaixo, gente, segura aí, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Voltou, muito bem. Ó, relaxa as pernas. Relaxou, relaxou, relaxou. Isso. Aí, muito bem. Agora nós vamos para panturrilha. Combinado? Vamos utilizar as garrafinhas novamente. Vou manter segurando as garrafinhas aqui, ó. Na lateral do meu corpo, pés afastados, largura do quadril, e eu vou levar calcanhares, tudo bem? Mantém segurando, altere sua garrafinha, as garrafinhas, vamos lá? Subiu, um, dois, três, quatro, cinco, tá fácil, né? Seis, sete, a primeira rodada, oito, 9, 10, 11, 12, agora sobe, mantém calcanhares fora do apoio e vamos contar até 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, segura, 13, 14, está acabando, 15, 16, 17, 18, 19, 20, desceu, muito bem, gente, relaxa pernas, olha que maravilha, gente, relaxou, tudo bem aí com você? Eu sei que tá tudo bem aí, gente. Então, ó, nós fizemos aí essa sequência de exercícios, prestem bastante atenção no posicionamento, na execução dos exercícios, presta atenção no seu corpo. E não se esqueçam, fiquem em casa, galerinha. Continuem fazendo os exercícios em casa, porque logo mais a gente volta e você precisa estar muito bem de saúde para a gente continuar os exercícios e melhorando a cada dia. Não se esqueçam que essa sequência de exercício vocês farão mais duas séries. Combinado? Então, será essa sequência, você fará junto comigo, aí depois você volta ao vídeo, antes você toma uma água, descansa, faz mais duas séries. Vamos lá, então? Obrigada, gente, beijo no coração e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.